Olá, meus amores, boa noite. Eu vim conversar com vocês. Espero que vocês estejam bem, né? Então, minha gente, muita gente lá na PPVzinho, na outra plataforma, pergunta muito, tem muita curiosidade para saber como foi que a gente montou o nosso negócio, que é um bar e restaurante, né? Então, gente, foi o meu esposo quem teve a iniciativa, tá bom? Nós conversamos e tudo. Sempre vinha colegas de a gente pra cá. Eles vinham e eles. Assim, a gente sempre dividia as coisas. Por exemplo, meu esposo comprava carne de porco, eles compravam carne de gado, a gente comprava carne de sol, eles compravam buchada e assim vice-versa. Cada uma era sempre três, quatro, cinco casal. Aí a gente fazia brincadeiras, fazia aniversário e tudo. E, minha gente, eles gostavam muito. Só que eles falavam assim que seria legal se a gente montasse um negócio pra gente cobrar, porque aqui o ambiente era muito legal, reservado, bem divertido, frio, bem arejado e tudo, 3 quilômetros da cidade e tudo. Bacana, bem familiar, né? Sem falar, né? Então daí a gente pensou, né? A gente pensou uns 3 dias e conversamos bastante. Quando foi na outra semana e tudo, aí a gente falou, deu resposta para os colegas e tudo. Aí pronto, todo mundo vem, todo mundo gosta, né? E eu acredito que sejam bem atendidos e tudo. E a gente vende, né? Como eu falei lá na PPVzinho. A gente vende carne de sol, carne de gado, filé com fritas, bovino suíno de frango, buchada, carne de porco, de tudo um pouco, minha gente. Posta de peixe, peixada, de tudo um pouco a gente vende, todo mundo gosta. E é isso. A gente tenta agradar o cliente, tá bom? E é isso. Então, vou finalizar por aqui. Um beijo. Quem for inscrito, se inscreva, deixe um comentário aí, compartilhe com todo mundo, vou ficar muito agradecido, tá bom? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau e boa noite. Deixa aí algum comentário aí embaixo que eu responderei a vocês, tá bom? Como foi que eu entrei na Ambev, que eu fiz o cadastro da Ambev, na Coca-Cola, se eu já recebi geladeira e tal, tá bom? Então, beijo, obrigada até aqui e tchau, tchau.